Olá pessoal, sejam bem-vindos, bem-vindas a mais um vídeo do meu canal Fátima Borges Silva e eu vou mostrar para vocês uma coisa bem interessante, né? As antigas cadernetas, as cadernetas que eram usadas nos antigos armazéns aí por todo o interior do Brasil até alguns anos atrás e eu tenho que ser que tem cidades locais ainda... Que o pessoal trabalha com essas cadernetas. O interessante é que essa caderneta era da minha bisavó, ela é de 1942. E para quem é aqui da, da cidade de Jundiaí, é, se eu não estou enganada, essa caderneta era do armazém dos Bolizani, é, na Ponte São João, porque eu sei que a minha família toda fazia compras lá. No, nesse armazém, eram amigos da família e tal. A caderneta é, é, do, é desse armazém. Não está escrito, mas eu tenho praticamente certeza. E é bem interessante. É, a minha avó, é, a minha bisavó, ela se chamava Alexandrina Duarte Ramos, nascida em Piracicaba e veio embora para a cidade de Jundiaí. Eles eram de uma família de tropeiros, antigos tropeiros, que faziam toda essa região aí. É, Piracicaba um, iam até o Porto de Santos e faziam compras. E aí quando o meu bisavô, Benedicto de Paula Silva, ele se aposentou, parou, né? Eles vieram, eles conheciam já de passagem Jundiaí, porque passavam com as tropas, né? de burro é uma família de comerciantes e ele resolveu daí se estabelecer com a, com a esposa e os filhos na cidade de Jundiaí como se estabeleceram na Ponte São João de frente à igreja a casa ainda existe lá é, então eu vou mostrar para vocês como eram essas cadernetas né é, deem uma olhada olha a cadernetinha, como era. Olha aqui, Dona Alexandrina. É, não sei o que é essa marcação vista nesta. É, 451, 496. Não sei. Alguma a marcação que havia do armazém, né? Depois, tinha aqui, olha. Vendo compras. Olha. Aqui não dá para ler o que é. Acho que é sabonete, arroz, açúcar. Deixa eu ir no mais claro aqui, para vocês também poderem ver junto comigo, porque o dia tá meio nublado. Vamos lá, ó. Um, café, arroz, banha. O que, que nós temos aqui? Amendoim, é isso né, gente? Feijão, macarrão, manteiga, queijo. Ó, oh, minha bisavó comia bem. O <laughs> que, que é isso aqui? Não sei o que, que é, não consigo ler. Pena que não tem, olha, todos os meses aí é marcando a pessoa, ia marcando. Olha aí, totalzinho da conta. Eu não lembro, não sei que, que dinheiro que o Brasil mudou tanto de dinheiro. É olha, salame um, salame, e depois aqui, não sei, não tô conseguindo ver panceta, ah, elas gostavam porque eu lembro também da minha tia avó que era filha dela, ela eu não conheci quando eu nasci, ela já havia morrido. É, elas gostavam muito dessas coisas porque moraram no sítio e gostavam dessa tipo de alimentação. Olha, panceta, doces, e sabonetes... Tubo, pasta, deve ser pasta de dente, alguma coisa assim, apesar que naquela época, que eu saiba, eles usavam aqueles dentifrichos em pó também, né? É... Tubo de pasta de novo, arroz, feijão, café, sabão. Olha, farinha de milho, milho, cebolas, uhum. né? Bem interessante, ó, quando saudava a conta, olha aqui, ó, tá? Olha, eram colocados uns selinhos, né, que a conta tinha sido paga. É gostoso a gente ver isso, eu vou guardar. Né, eu acho que isso aqui, histórico, Ó. Que bacana, como eram as cadernetas, como eram feitas as compras no num supermercado. Numa época que não existia é, cartão de crédito, nada disso. Era a base da caderneta e do caderninho e da confiança também. E claro, a caderneta era confiança, porque isso aqui a pessoa levava, né? E ela tinha crédito porque era boa boa pagante, senão perdi o crédito. Então essa cadernetinha da minha avó Alexandrina, e me orgulho bastante que ela receba as minhas bênçãos aonde ela estiver, né, a bênção de Deus. E ficou essa lembrancinha, pena que eu não a tenha conhecido. Gente, esse foi meu vídeo. Se vocês gostaram, é, compartilha, né? E essa caderneta aqui, quem é da mesma cidade que eu de Jundiaí é, eu tenho a impressão que era do armazém dos Bolizani, na Ponte São João, porque ela era moradora da Ponte São João em frente à igreja. Então eu acredito que essa cadeneta é, seja de lá. Então se você gosta, se você gosta desse tipo de conteúdo, se inscreve aí no meu canal, é, clica no sininho para estar tá recebendo sempre as novidades. Beijão.